abraço não quer dizer cair, mas jamais se levanta. Quem irá fortalecer-me e fazer que não volte atrás? Pra quê? Hoje é meu encontro com ele que tanto desejou. Não sairei daqui até que toques em mim. Hoje é meu encontro com ele que tanto desejo. Não vai ficar te separando aquela vez. Não sairei daqui até que toques em mim. Tava ali obedecer, mas a cama me impedia. Decidido estou a lhe encontrar, revela-me a tua face. Muitos erros e iniquidades acharás bem dentro do meu coração. O fracasso não quer dizer cair, mas jamais se levantar. Quem irá fortalecer-me e fazer que não volte atrás? Hoje é meu encontro com ele que tanto desejo. Não sairei daqui até que toques em mim. I'm not afraid.
Yeah.